ter que fazer slime, né? Porque naquele dia eu fui gravar vocês, não deu certo que a minha prima foi embora, né? Hoje, eu não sei quando ela vai embora, amanhã e vai fazer outro vídeo. E vamos começar. Pra gente fazer slime, precisa de cola branca, talco, que é da minha prima, gente, que eu não tenho. Talco, cola branca, glitter. Eu comprei um corante, eu preciso comprar do roxo, gente. Eu comprei rosa. Olha que esse potinho maravilhoso que eu comprei pra guardar slime, né? E tem, olha, tem um coração aqui, esse coraçãozinho. E Ariel líquido. Então, vamos pro vídeo. Então, a gente vai colocar a cola branca. Sempre é assim, gente. Toda pessoa começa a colocar a cola branca, né, meu amor? Gente, eu que vou botar o Ariel, porque ela não sabe a quantidade certa. É, gente. E o Ariel é meu, o talco também é meu. E tu vai botar tudo? Tá bom. Tá gigante ali. Tu que sabe. Ela tava soltando pum, gente. A cola tá soltando pum. Não liguem. O quê? Não liguem. Que não liguem porque ela tá soltando pum. É. Gente, vai cair a cola não. Cuidado, vai cair. Eu tá apertando. Tá bom de cola? Acho que tá bom. Fecha. Porque só pra nós tiver um DV, né, pra colar. Ai, não quer fechar a cola, fechou. Agora bota talco. Um talco, pô. Só um, bota assim, faz assim. Só uma batidinha. Não, credo. Tá muito difícil de abrir. Bate uma batidinha assim embaixo. Tá bom. Pronto. Agora mexe. Agora mexe. Gente, não tem colher, eu trouxe um palitinho. É. As colheres estão todas sujas da mamãe. Lava a louça, a gente comeu um monte de coisa hoje. Pronto, e agora a gente vai colocar o quê? Corante. Depois eu quero fazer também, Bia. Tu grava muito vídeo no YouTube. Tá. Tu vai querer usar meu corante? Sim. Eu te dou. Gente, depois vão ver lá meu vídeo no meu canal. Que é Leila Milena. Que é Leila Milena. Desastrado, são... Parece sempre aquele potinho. Qual? Ai, meu Deus. Não, Bia, não tem problema, tu limpa. Pronto. Ai, meu Deus, cara. Lívia na escola amanhã. Tu nem vai pra tua manhã, tá de férias? Sim, tô não. Não, tu já tá estudando? Isso deve estar furado. Tá furado. Tá não, porque tu botou errado. Certinho. É assim. Mas ela me afasta. Ah, Bia. Pronto, gente. Pronto, tu quer esse rosinha? Acho que tá bom. Acho que tá bom, né? Olha que rosa lindo. Lindo. Será que vai ficar rosa choque? Não sei. A gente vai ficar um rosa bem bonitinho, ficar rosa bebezinho. É. Eu vou rosa bebezinho. Acho que tem que colocar mais. Não tá dando. Mas Tá, não. tem que mexer bem. Gente, eu acho que eu tô aprendendo a fazer slime. Ele era da minha prima. Olha, ficou lindo. Eu amei esse. Deixa eu botar o Ariel, Bia. Coloca aí. Gente, Grava pra mim. Deixa eu gravar Não aqui. grave. Não, fica do outro lado. Vixe, Mari. Senta aqui, grava pra mim. Não bota pra baixo. Não bota. Bota pra mim. Gente, a gente bota o Ariel. Sabonete líquido. E é só um pouquinho, porque às vezes não dá certo. Agora eu vou mexer. Eu mexo. Que eu sei a quantidade certa. Porque tu botou também muita cola. Tu botou tudo inteiro de cola no meio. Tudo inteiro. Olha ela mexendo. Aí a gente bota o Ariel e também bota o ativador. Que seria o água bricada com bicarbonato. Eu vou botar a minha porque a Bia não sabe qual é o bicarbonato dela. Acabou, né, Bia? É, acabou tudo, gente. E a bicarbonato dela tá lá pra casa dela. Não, tá aqui. Não, tá misturado. Água bricada com bicarbonato. É por isso que ela fica boa. Ó, tá dando ponto. Cadê? Tá dando ponto já. Ah, tá. Gente, como a slime é grande, tem que botar bastante Ariel. E eu não posso acabar o meu. É. Ela só tem isso. Tá linda a cor da minha slime. Bora colocar glitter? Não, depois tu bota. Grava Tem pra glitter? mim, grava. Não, Tem glitter? não. Tem meu glitter. Acabou. Ela usou tudo na slime dela porque é de tinta. Pois é. Gente,
Não dá Leila Maria Slimes. Quando sabor tá vendo TV ali. Nem, não faz, Bia. Grava pra mim. Olha como tá ficando slime. Ixi, Bia, acho que eu vou ter que usar meu sabonete líquido todinho. Dá tamanho de Deus, se quiser todo. E eu quero fazer slime também. Ah, não tô pensando. Ah, tá ficando roxo. Coitada da bichinha. Vou colocar mais corante depois. Acho que vai ter que usar todo. Olha ali, gente, tal. Muito aí, uma neve de talco. Depois eu vou voltar, continuar fazendo slime. Olha ali, ó, como tá. Delícia. Delícia, isso aqui não tá dando nem certo. Espero que dê. Talvez. Vou colocar muito ativador. Ficando linda a cor. Né? É, a cor tá linda. Espero que a slime dê certo, porque senão esse outro dia aqui tem que fazer outro dia slime. Então tá acabando. Não acredito. Não era pra te botar tudo aqui, não. Por quê? Era só um pouco. Ó, tá Ai, dando pra minha perna. Tá dando ponto, gente. Eu tô tão feliz. Olha ali, ó. Tá? Não acabou não todo. Tá acabando. Eu espero que não precise dar mais. Não use tudo. Pedi pra Deus. Leila tá mexendo. Tá funcionando. Eu falei que... Gente, eu falei que dava certo, que até quando ela falava que não. Eu tô falando da colher. Não deu certo. Agora eu tô gravando do chão, Bia. Gente, a Bia Bia não é boa pra gravar vídeo. Não tô boa assim, não. Fica aqui na minha perna boiada, porque minha mão agora tá toda suja de slime. E essa já não tá pronta. Gente, tá dando ponto ainda. Olha, ó. Não faz. É igual a Bia, tô falando pra sair em mim. Não era pra ter pegado. Eu falei, para de mexer nas Eu coisas. ia deixar aqui. Ó, gente. Gente. Bia, grava. Ela jogando sabão líquido. Ai, gente, tá dando ponto. Vou mexer mais. Tenho que lavar minha mão. Gente, quando estiver pronto, a gente volta com vocês, tá? Tá. Vou lavar minha mão. Gente, não está pegando. Oi, gente, tá aqui. A minha slime deu certo. Olha que linda que ela ficou. Ela ficou roxinha. Gente, eu nunca usei roxo na slime. É porque ela ficou rosa e com sabão azul ficou roxo. E ficou linda, essa cor ficou roxo de neném. E tchau, até a próxima bagunça. Uau!